só o começo, falta muito pro fim. Mãe, mãe, agora olha como eles estão olhando pra mim. Fazendo dinheiro todo dia, é só o começo, falta muito pro fim. Eu sei, enfim, tudo que nós passamos. Quantas vezes eu já me senti um quarto. Eu queria resolver todos os problemas, mas eu só podia te dar um abraço. Você falava que isso era suficiente. Esse corre agora, eu já tô ciente. Você sempre me falando, meu filho, não perca sua calma. Seja um garoto paciente. Fez uma festa bonita, a praça tá cheia. Muita gente, muito jovem, muitas pessoas idosas, uma festa de família. E nós estamos prestigiando, vamos dizer, os artistas locais. Isso que é importante. Ele quer ter uma oportunidade, muitos querem ter a oportunidade de divulgar o seu trabalho. E graças a Deus, o nosso município, a Secretaria de Cultura, fez isso, está bem, um trabalho muito bem feito, onde a missão do nosso governo é prestigiar os artistas locais. Minha vida, daqui até a eternidade, nossos destinos foram traçados na maternidade. Mas tão cruel, desenfreada, de trago mil rosas roubadas, pra desculpar minhas mentiras, minhas mancas. Jogava teus pés, eu sou mesmo exagerado.